Olá pessoal, boa tarde. Recordar é viver, né? Amigos para sempre é a música que a gente ouve aí de fundo, e eu quero gravar uma crônica, uma das que eu mais gosto de minha autoria, que é Sermelense. Vamos lá então com a nossa crônica. Eu quero dizer, na crônica que eu escrevi sobre o Melo, certamente eu já destaquei e já falei de todos, né? Eu já arranquei defuntos antigos por lá, mas é tão gostoso falar de Desterro do Melo e do seu povo, seus acontecimentos e suas fantasias, que não resisto por muito tempo sem que os meus escritos venham falar novamente de Desterro do Melo. E assim estou aqui novamente a escrever sobre aquelas plagas, seu povo e sua gente. É que Sermelense é muito mais que escrever sobre o nosso povo. Sermelense é sentir verdadeiramente aqueles ares frios, finos, cheios de saudade, né? Aquela brisa no rosto todas as manhãs e ver a nossa meninada em grande algazarra na porta da escola, esperando que se abram os portões para o início das aulas. Ah, Sermelense é recordar aquele chão puro e terno diariamente, quase morrer de saudade de tudo, como é o caso do cronista aqui presente. Sim, isto é Sermelense. Sermelense é ouvir o grito dos tropeiros e dos carreiros naquelas estradinhas de terra, levando porco, banana, cachaça, galinha, milho, café, arroz, feijão, tudo misturado para vender no comércio da praça. Sermelense é berrar de longe quando se vê um conterrâneo à distância e dizer que está morrendo de saudade dele e da sua família. É correr para o abraço forte e caloroso desse conterrâneo e falar: "Uai, sô, mas que coisa é essa que a gente nunca mais se vê? E faz tudo isso, é muito tempo, e você nem sentiu nada de saudade, nada direito na minha falta." E então, depois de largo e longo sorriso, aquele conterrâneo nos olha firme nos olhos e nos responde sem pestanejar, quase que chorando também de tanta emoção. E ele diz: "Uai, sô, que é? Não é nada disso não. Ó, eu sou seu amigo sim, tu é que é muito enganado com tudo isso, que eu morro mesmo é de saudade sim, saudade de todo mundo que eu conheço e que vejo e que não vejo há muito tempo, que nem tu." Isso é Sermelense. Sermelense, pessoal, é isso, é ter nos lábios sempre o mais doce sorriso e na alma a mais pura de todas as purezas. Sermelense é cantar o amor, é ser feliz mesmo estando cheio de problemas para solucionar. Sermelense é ficar de bolso limpo no final do mês, mas pagar conta por conta feita nos botecos durante o mês corrente, por ter bebido e farreado com os amigos, porque o seu time de futebol ganhou ou perdeu, como muito bem dizia o nosso amigo Balduino. Sermelense é tudo de bom, é ter feito o primeiro ano letivo no antigo grupo escolar Professor Jaime Calmeto e ter roubado tudo que é tipo de fruta nas hortas do Vavá Amaral, do Celeste e da Dona Carminha Tarfuri e de todos os demais ali por perto. É ter nadado pelado nas águas frias da antiga represa antes do Parque Chopotó existir. É lá em cima na represa, né? Obviamente, o Parque Chopotó existir na represa e depois ter ganhado fitas de queijo do seu Marinho e do José Piriá. Sermelense é ter pescado lambaris e timborés lá nas águas dos Cinco Saltos e ter pegado canarinhos da terra lá na ponte do Luizinho Tafuri. É ter visto o Chico Tertulino ligar a bomba de água lá no alto da rua e escutar aquele barulho grande de avião caindo que aquela máquina fazia. É ter visto as donas de casa fazerem compra nos armazéns do Nenzinho, do José Belo, do Pedro Januário, do Chico Casturini e outros mais. Ah, Sermelense é ter escutado música romântica no alto-falante do José Calmeto todas as noitinhas e ter oferecido a programação para a garota mais bonita e misteriosa da vila. É ter ouvido e visto
o Zé do Neném, o Mundinho Amaral, o Laiba e o Raimundo e tantos outros mais fazerem suas serenatas e cantarem os mais lindos clássicos da época na nossa praça, é ter esperado o ônibus para Barbacena ou Alto Rio Doce sentado nos bancos antigos do jardim da pracinha central, quando não tínhamos ainda a rodoviária nova. Sermelense. Sermelense é um mistério muito grande e é também muito gostoso. É ter, por exemplo, comprado pano nas lojas do Zito, do Américo, do Gui e doce nas vendas do Zinho Lopes, do Chico Afonso, do Geraldo Amaral e do Quinca Silva. É ter o privilégio de recordar tantas coisas do lugar e do seu povo e saber que eu poderia ficar por aqui horas e horas a destrinchar recordações em 1001 páginas e ter absoluta certeza de ainda não dar conta de referenciar todas elas. Sermelense, meu povo, sermelense é ter sido medicado os mais antigos pelo Nico Tafuri e ter tomado injeção os mais novos com Josafá e o Tertulino, é ter comido pastel no bar do Tatu e tomado refrigerante no bar do Chico Belo. Sermelense. Sermelense é ter jogado sinuca lá no Renê do Zito e ter tocado violão com o Chiquito Cego e o Tadeu da Iris nos botiquinhos da vila, principalmente lá no Zé do Naro. Sermelense é ter atravessado a pé e descalço o lamaçal da Vargem dos Freitas e ter visto depois as grandes enchentes que tudo arrastava para os leitos bravios do Chopotó. É ter visto a Maria Teresa brincar com a sua boneca encantada da Lila lá na casa do São Vicente de Paula, em noites de intenso inverno. Sermelense é ter visto o Deca Amaral, o Geraldo Simplício, o Carlinho de Castro, o João Dutra e a maioria dos melenses mais antigos secarem todas as garrafas de cachaça daquelas tendas e bitacas. Sermelense de verdade é ter jogado bolinha de gude nas ruas de terra lá do Tanque, do Quebra e mesmo no centro da vila, quando tudo aquilo ainda era calçado de pedras. É ter visto os times de futebol locais disputarem lindos troféus no antigo campo, antes do novo parque de exposições dar o seu ar da graça lá na Vargem dos Marcolinos. Sermelense é mesmo tudo isso e mais, é ter visto as guerras políticas entre a Arena e o DN, é ter assistido às rinhas de galo do Zé Martins, é ter visto o Nonor Padeiro assar pão nos fundos da casa grande do Nico Atademo, é ter visto a serraria do Manuelino funcionando, onde hoje temos o Clube Quiriçana. Sermelense é recordar tudo isso e quase morrer de saudades dos bolos da Senhora do Henrique, dos quentões nas barraquinhas no mês de maio, das quermesses dos anos 80, das quadrilhas de fronte à antiga cabana, dos bailes de primavera promovidos no local pelo nosso povo do ginásio. Saudade puxa saudade. Sermelense é lembrar do canto da Verônica na Semana Santa, é recordar a queima de Judas no sábado de Aleluia, é recordar e ter ouvido as bandas de música do seu Basílio nas festas da padroeira Nossa Senhora do Desterro. Sermelense é ter visto os jogos de malha, truco, escopa e bisca dos mais antigos conterrâneos, como o João Augusto, o Jorge Camilo, o Ildefonso, o Antônio do Nico e tantos mais. Sermelense é ter andado no jipe do Geraldo Luna, na charrete do João Viciano ou então do Alcide Simplício, é ter andado ainda no carro de boi do Neném Amanso, na rural do José Braguinha e no caminhão do José Galdino. Isso é sermelense. Sermelense ainda mais é ter visto Zé do Tico ainda com as suas duas pernas antes das moletas, é ter ouvido no rádio a pilha o resultado final das eleições municipais. É claro, sermelense acima de tudo é honrar a nossa gente, respeitar as nossas crianças e amar os nossos idosos, é comer queijo fresco, torresminho, macarrão com galinha
tutu de feijão e não perder nenhum daqueles casamentos. Ser melense é uma gostosura sem igual, é saber da vida de todo mundo no lugar e deixar que todos saibam da nossa também. É ter assistido sermões do Padre Heleno, dos capuchinhos nas missões e ainda ter ao menos lembrança da igreja de Duas Torres. Ser melense é ter ido aos bailes do Valtinho e da Dona Carminha Tafuri, é ter corrido em volta da igrejinha do Rosário e ter brincado de pique de bandeira no lado da igreja nova. Ser melense é ter visto a assombração no Morro do Rio, é ter visto a jovem Amansa e o Guariba brigarem contra a Deus do Zé Gustavo, é ter visto o Rolim da Joana e o Joaquim Pequet se confabularem no lado da igreja depois da missa da 10 naqueles domingos do passado. Ser melense é quase que uma indescritível magia para todos nós lá da terra. O menino que ainda vive em mim hoje não se deixa esquecer nunca as delícias melenses, por exemplo, o cafezinho com leite da Dona Amazília, os carrinhos de boi do Lu, as bicicletas do senhor, os bolinhos de polvilho da minha mãe, as broas de fubá da Joana dos Henrique. Tudo isso é ser melense e isso fica a bailar na mente de nós, os adultos, ainda hoje. É como se eu ainda estivesse vivendo passo a passo tudo aquilo passado, distante, novamente fica em nós. E tenho certeza que todos que leem, que me veem aqui falando desses episódios, certamente sentem o mesmo que eu sinto. Quem dos mais antigos do Melo não se recorda da Margarida Leandro varrendo as nossas ruas? Quem não se lembra do Zé Targino contando seus casos lá embaixo da sacada da prefeitura antiga? Ou mesmo o Valdemar Capuano e outros mais reunidos lá e fazendo a farra da molecada? Quem não se lembra do banho? Quem não se lembra do banho de moças e rapazes do bando, viu, pessoal? Não é banho, não. Quem não se lembra do bando de moças e rapazes jogando peteca ou ping-pong nas noites de verão, também no centro da cidade? E quem não viu dos mais velhos do Melo uma das enchentes das goiabas, uma briga de rua, um choro de criança para não tomar vacina ou para ir à escola no período da tarde? Quem não leu o almanaque da farmácia do Josafá? Quem não tomou cerveja no bar do Tim do Dico? Quem não conheceu o Chico da Casa do São Vicente, o Botão de Ferro ou o Vicente Cascavel? Quem não acompanhou uma procissão de Corpus Christi ou quem não viu a construção da Estrada Nova? São tantas lembranças, tantas. Ser melense é tudo isso. Quem não viu a máquina de tirar retrato do Badinho Atademo ou a televisão à válvula do José Calmeto? Quem não telefonou para alguém na antiga cabine de comunicação na Praça da Luz? Quem não viu o João Cabaço ou Paulinho Bicanca entregar suas compras em seus carrinhos de mão nas casas do pessoal da vila? Ser melense é tecer estas e muitas outras recordações do lugar e do seu povo, é ter realmente grande orgulho por poder contar tudo isso para os mais novos, assim como eu faço agora. Ser melense é ter visto a imensa fundura do poço do andaime, ter morrido de medo do funil que lá se tinha. Ser melense é ter visto o João do Lourenço arrancando dentes do povo e fazendo dentaduras. É ter visto o Chico Afonso velho bêbado falando palavrão no meio da rua montado a cavalo em uma mula velha. É ter visto as mulheres buscando lenha na Mata da Cruz e fazendo sabão de abacate nos terreiros de terra, nos terreiros, nas trempas de pedras. Ser melense é ter visto a carneirinha da Biquinha ligada lá nos fundos do campo velho de futebol para abastecer de água a vila. É ter visto as Marias Correia e Cotinha rezando terço nas casas para fazer chover nos tempos de seca.
Sermelência é ter visto a dona Iris trabalhando nas agências do Correio, é ter visto o Julinho Calmeto trabalhar de coletor, é ter visto o Baú do Marinho fazendo queijo e bebendo pinga, é ter visto, por exemplo, é ter ido, por exemplo, nas festas de campo no distrito do Cruzeiro, é ter ido jogar bola lá no Arco Verde, é ter brincado de víspora na casa da Cecílio Tomás e também no bar do Fonte Galã, neste caso valendo dinheiro, e ainda ter fumado um cigarro sem filtro com o Tomás Simino, ou um imperador também sem filtro com Antônio Tomás lá na Serraria. Sermelense é lembrar do Geraldo Mascate e sua bicicleta veloz, é ter dançado forró no salão do Geraldinho do Horácio, é ter assistido à missa do Galo do padre Tarcísio Mariano Lopes. Sermelense é ter visto o Manuel do Neném ser delegado e o Luiz Soldado brigando com o Tibiriçá. Sermelense é ter comido as pipocas do João Garimpeiro no sábado à noite, depois da missa das 19 horas. É ter comprado picolé na casa da Neuza do Zé Belo, é ter pedido para calibrar os pneus da bicicleta no posto de gasolina do Geraldo Amaral, é ter comido poeira nas longas viagens para a cidade maior sobre a nossa rodovia, ainda de terra antes do sagrado advento do asfalto, é ter assistido pelo menos uma missa lá na capelinha antiga de Nossa Senhora de Aparecida, na Serra da Conceição, no dia 12 de outubro. Sermelense é ter visto o Ludo Bilico fazendo colchão e o seu irmão Senhor vendendo panelas. É ter visto o Juca Barbeiro afiar sua navalha num afiador de piteira. É ter visto o Antônio Peroba jogando bola no Melense Futebol Clube. Sermelense é ter visto o Geraldo Quinquim ferrando mulas lá no tanque e o Amaro Ferreiro fazendo ferraduras no mesmo local. Sermelense é ter visto as mulheres cantando e panhando café como pude ver eu e ajudar ainda tantas vezes a minha mãe nas mesmas tarefas. Ah, Sermelense é ter ouvido o homem da machadinha picar lenha lá nas profundezas das matas do Zé Dias, é ter andado de a cavalo para ir namorar as moças lá no seu Nebe, é rezar texto lá no João do Ziquinha, isto é Sermelense. E para finalizar aqui o nosso rosário de tantas lembranças, minha gente, porque senão a gente vai ficar aqui por muito e muito mais tempo, digo que Sermelense é recordar o passado, é viver o presente, é sonhar sempre com o futuro bem melhor para todos nós, na esperança de que alguém um dia tenha também muitas e boas recordações do nosso povo, nossa gente e nosso lugar para contar e recordar, porque sermelense de verdade é nunca esquecer as nossas memórias, é nunca esquecer as nossas histórias, é tecê-las na grande colcha do tempo, fazendo-as ficarem sempre vivas para a recordação dos amigos e para ficar nos corações dos conterrâneos. Assim, creio eu, nossas crianças e nossos jovens nunca ficarão sem as nossas boas referências. Um povo, aqui digo, sem suas referências, é um povo sem memórias, é um povo sem história, e um povo sem história e sem memória é um povo literalmente morto. Não deixemos então jamais que isto venha acontecer conosco, com o nosso povo e com a nossa gente. Viva e viva Desterro do Melo, nós te amamos assim, querida terra, eternamente. Minha gente, essa crônica está no livro Cogumelos, que eu já citei algumas vezes. Aí aqui está a capa. Na biblioteca pública aí do município tem cópias para o senhor e para a senhora. Leia o nosso livro, curta os nossos vídeos, inscreva no nosso canal no YouTube, deixa o seu like. Aqui fico eu deixando a todos um grande abraço. JP, valeu. Hoje é 20 de julho do ano de 2024. Musiquinha de fundo um pouquinho para terminar esse vídeo, que eu acho que ficou um pouco longo, mas vale a pena. Abraço, valeu, tchau, tchau.